Bem-vindos à segunda temporada de podcast sobre a temática A Leitura Multissemiótica do Simbolismo e Forte Presença da Mitologia Greco-Romana na Poética das Lendas Amazônicas. Eu sou Joelma de Lima Barata, estudante de licenciatura em Letras Língua Portuguesa da Universidade do Estado do Amazonas, UEA, cursando o sétimo período. Este podcast é resultado de um projeto de iniciação científica, o PAIC, financiado pela Fundação de Amparo à Pesquisa no Amazonas, a FAPEAM, e se insere na linha de pesquisa Estudos Semióticos da Linguagem e do Simbolismo na Poética dos Mitos e Lendas Amazônicas, do Grupo de Estudos Semióticos, Literatura, Cultura e Outras Artes, o GES, que é coordenado pela doutora Socorro Viana de Almeida, e visa estudar a linguagem e o simbolismo nas poéticas dos mitos e lendas amazônicas, tradicionais e contemporâneas, e suas intertextualidades com os mitos grego-romanos. Lançar um olhar sobre a cultura amazônica e a partir da técnica qualitativa da análise semiótica, pois na cultura amazônica, a explicação dos eventos cotidianos se faz por meio de uma forma poética de imensa riqueza simbólica, inserido na relação do homem com a vida, um elemento de poesia. Queremos convidá-los para mais uma jornada de conhecimento das lendas. A poética do simbolismo e de suas imagens e da forte presença da mitologia grego-romana, com o uso do recurso tecnológico do podcast, pois diante de um cenário tecnológico atual, deve-se buscar novas formas de recontar as lendas e despertar nos alunos a atenção para este gênero. Para isso, escolhemos três lendas para serem trabalhadas: a Lenda das Amazonas, a Lenda de Poromina Minari e a Lenda de Rudá. Os objetivos do podcast visam mostrar a importância dos gêneros digitais multissemióticos como ferramentas educacionais no processo de ensino e aprendizagem, possibilitar ao público o entendimento sobre o mundo amazônico e o seu imaginário, contribuir para a formação do conhecimento sobre a literatura oral e permitir ao ambiente escolar novas práticas de ensino através deste gênero, que é tradutor da vida cultural, hospedar nas plataformas digitais. Cultura amazônica, simbolismo, mitologia e lendas. Segundo Viana 2020, no vasto mundo do imaginário caboclo, vivem incontáveis imagens e símbolos, e são essas imagens que estão constituídas de uma força própria, que expressam uma realidade instauradora de novos mundos. As lendas selecionadas para este trabalho serão os objetos de nossa investigação. Para darmos conta deste trabalho, fez-se necessário um mergulho das mitologias oriundas de outros povos. Fazemos aqui um recorte em relação aos mitos grego-romanos, pois assim como em muitas outras culturas espalhadas neste vasto mundo, a brasileira também recebeu, através dos colonizadores europeus, fortes influências de seus mitos, com os quais foram incorporando na nossa cultura, passando por uma conversão semiótica, a qual hoje é percebida exemplarmente nas lendas. Este projeto se justifica porque se propõe a fazer uma ponte entre a teoria semiótica persiana, a cultura amazônica e os gêneros discursivos, notadamente os mitos grego-romanos e as lendas amazônicas, cujos temas se cruzam de maneira particularmente totalizante e funcionam como um pano de fundo para as novas práticas de pesquisa. Na Amazônia, há uma realidade mágica que corresponde ao Olimpo grego, habitada por divindades encantadas que compõem a teogonia amazônica, como Orfeu, que mergulha na profundidade das coisas para resgatar a mulher amada. Mergulharemos nesse trabalho para desencantar sua dimensão simbólica contida em potência submersa na poética das lendas. Sabe-se que os mitos, eles surgem com o papel de explicar as origens, as coisas e as situações incompreensíveis que foram repassadas de forma narrativa por alguém de credibilidade, de confiança em uma sociedade. E existia muitos questionamentos no coletivo em que era necessário serem respondidas. E assim acontece com a lenda também. Segundo Vernand, 2009, ele diz que o mito ele pode ser compreendido como um relato fantástico da tradição oral,
Loureiro diz que é próprio do poético ter a dimensão do mito, tornando-se dimensão transfiguradora de fases históricas que são entendidas e idealizadas como época das origens. É como se tudo nela estivesse nascendo. A lenda, ela é justamente isso, essa narrativa fantasiosa de caráter fantástico que combina esses fatos reais e que é transmitida pela literatura oral, bem parecido com o mito. Para Cascudo, 1984, ele vai afirmar que ela se manifesta mediante um corpus extremamente amplo de mitos, de lendas, contos, causos, canções, sagas, provérbios, e é transmitido de geração a geração pela oralidade. E ele vai apresentar quatro características fundamentais dessa literatura oral, ao qual estão presentes a antiguidade, que ele diz que uma vez que é impossível identificar a data do seu surgimento, a persistência, pois são transmitidas de geração para geração através dos séculos e sempre reformuladas, mas não esquecidas, o anonimato, que o que faz com que ela seja de todos e de ninguém, porque não se sabe uma autoria real de quem a fez, de quem a construiu, e a oralidade, que é a voz anônima do povo, que tem na sonoridade, na entonação, no ritmo, além dos gestos, os grandes aliados que reforçam esse significado da mensagem ao qual ela quer transmitir. A história cultural da Amazônia é uma região que passou por grandes processos e tem sido palco de conflitos de imagens e signos de conversão semiótica desde os primeiros séculos após o descobrimento do Brasil em 1500, com a catequese, a pedagogia dos padres, a imposição da igreja sobre a cultura indígena. Nós já vimos isso em outros episódios, que o imaginário indígena já possuía seus próprios símbolos, seus significados, e quando receberam dos exploradores esse novo símbolo, ele foi introduzido então na cultura indígena de forma a fazer com que houvesse uma conversão, uma fusão de símbolos, uma fusão de cultura, de moral, que faz parte hoje e são retratados nas lendas. Aqui há um vasto arsenal de lendas e mitos que povoam o imaginário amazônico e formam um emaranhado de signos, símbolos, figuras e figurações, numa relação mágica com a natureza e sociedade. Para compreender a cultura amazônica e a experiência humana nela acumuladas, deve-se levar em conta o seu imaginário social, pois nos elementos produzidos pelo imaginário há uma permanente tentativa de se compreender o homem, a vida, a morte, a natureza. E esse conceito de semiótica, de cultura, o significado na vida social dos povos e como deve ser adequadamente estudada, numa tentativa de esclarecer isso que é próprio do conceito cultural. Essas relações de comportamento do real, dos indivíduos e dos grupos. Portanto, compreender uma cultura é estudar o código de símbolos e significados que são partilhados por essa mesma cultura. Pois o significado de cultura vem da compreensão da própria natureza humana. Na terminologia da tradição persiana que adotamos, uma relação sígnica e é chamado de símbolo quando, em sua ausência, não haveria nenhuma ligação entre significante e significado. Em outros termos, um símbolo, ele sempre na terminologia de Peirce, não possui outra motivação que não seja histórica ou convencional. Peirce, 1972, página 128, ele vai esclarecer, dizendo: a palavra símbolo tem tantos significados que seria uma ofensa à língua de adicionar-lhe mais um. A significação que lhe dou, a de um signo convencional nato ou adquirido, e não é
tanto um significado novo como um retorno ao significado original. Além disso, é justamente devido à separação entre significado e o significante imposta pela arbitrariedade que as relações cígnicas e simbólicas são particularmente úteis. A lenda, como um produto da imaginação dos povos, só muito recente tem sido então objeto de estudo científico por investigadores. Talvez por ser considerado novo na literatura popular, mas é um gênero tradutor da vida cultural de uma sociedade e é necessário preservar e transmitir às novas gerações como uma identidade cultural. A relevância desse trabalho desenvolvido pretende lançar um olhar sobre a cultura amazônica, uma cultura que é resultante de uma intensa relação com os elementos orquestrados de outros mundos. A Amazônia é uma terra de lendas, e ser amazônico é justamente isso, participar deste universo numa unidade real e imaginária, onde há um contágio, digamos assim, pelas vozes do povo, quando ela é transmitida, ou contagiados, e é passado de boca em boca, sabe? Essas coisas fabulosas que se ouviram, que se chama coisas de índio, de caboclo, e continuam vivas na alma do homem amazônico. E até hoje são narradas com essa mesma certeza que se tinha tantos anos atrás. E isso vai sendo perpetuado no decorrer do tempo. Essa variedade de histórias são infindáveis. É uma riqueza de sabedoria realmente popular, né? E a relevância científica da pesquisa justamente possibilita em somar e aumentar esse conteúdo teórico sobre este assunto. Para nós, é mais uma análise que vai facilitar novas leituras e novas reflexões sobre essa questão, de forma a permitir também uma possibilidade de ampliar esse conhecimento científico na academia, observar a forte presença da mitologia grego-romana na poética das lendas permite novos modos de olhares através dos índices que nos chegam da cultura e mais particularmente do modo como ela se inscreve em cada um de nós, como referências culturais e estão presentes na mentalidade dos povos através de suas histórias, de seus mitos. Quando se mergulha nessa cultura, percebe-se que são pura poesia, brotadas espontaneamente no coração dos antepassados, nesse desejo de fixar de algum modo o que eles sentiam, o que eles aprendiam com a própria existência e até mesmo dos exploradores que aqui vieram, o olhar e as comparações que eles afirmam através dos relatos, o qual nós vamos observar nas lendas, comparando com aquilo que eles já conheciam, com o que era natural de seu mundo, dos mitos que já faziam parte do seu imaginário e que aqui eles é como se tivessem feito uma nova releitura daquilo que eles já conheciam. Então, é interessante que tudo isso que foi registrado é o que constitui hoje as lendas ao qual nós conhecemos, a qual foi passada ainda de geração pelos pais, pelos avós, ao redor de uma fogueira, de boca em boca, e não se perdeu no tempo. Continua viva hoje e necessita que seja repassada às novas gerações para que não venha a ser esquecida a sua própria história, porque falar de lendas, de mito, é contar a história do seu povo, da sua gente. Há uma realidade mágica que corresponde ao Olimpo grego. Faz-se necessário observar esse simbolismo que ultrapassa os seus sentidos referenciais. Percebe-se que não se mostra de forma direta nas suas significações ali no primeiro contato,
É necessário o desvelamento de sentidos que vai fazendo sentido na medida em que se analisam e se interpretam as imagens veiculadas, que vão possibilitar uma leitura simbólica. Por isso que nas lendas selecionadas é imprescindível um olhar semiótico que permita uma análise mais profunda, e é justamente através da teoria peirciana que vai permitir essa descoberta de indícios para a legibilidade das imagens através dessas relações entre os signos verbais, os signos extraverbais ou culturais, e vai permitir uma reflexão do simbolismo manifesto na representação sígnica, que estão presentes na superfície linguística dos textos e também nos seus espaços simbólicos ou representativos. Então, para se compreender a essência desse imaginário amazônico que estão representados através das narrativas orais, é necessário também dizer que a presença dos elementos que aqui foram introduzidos se tornaram a base da cultura indígena, com os quais passaram por uma mudança de qualidade simbólica. Verifica-se que existe uma relação de conflito de culturas, ou podemos dizer de conversão semiótica, tanto daquela trazida pelos europeus quanto das que aqui já existiam. Essas funções se reordenaram para exprimir uma outra situação cultural, e isso está refletido no viver do povo amazônico. Aqui, as lendas e os mitos eles vão se modificando, se transfigurando e reaparecem com novos sentidos, mas não deixa de manter aquela conexão que tinha de diálogo entre o homem e a natureza. Isso é percebido tanto na lenda de Poromina Minari, o fantástico, as transformações, a natureza que fala. É interessante observar esse cenário onde possibilita um conteúdo mítico próprio dessa região. E é sobre isso que nós idealizamos esse projeto sobre as lendas amazônicas, procurando mostrar as imagens simbólicas que vão refletir justamente os mitos já ambientados nessa cultura. Neste novos episódios, vocês terão contato com conteúdos míticos como forma de reintegrar os valores e conhecimentos baseados nos saberes da tradição cultural amazônica ao longo da história social dela. Como esses encantos foram se constituindo e de que forma eles se destacam nesse universo amazônico, como um elemento que só o tempo explica e encobre essa realidade. Este projeto é um processo contínuo de aquisição de novos conhecimentos e desenvolvimento da criticidade, capacidade reflexiva e de maturidade de ideias. O motivo da escolha do podcast como um recurso tecnológico se deu pela facilidade do manuseio e do acesso por parte de professores e alunos da rede pública, práticas de ensino e aprendizagem voltadas à leitura multissemiótica do simbolismo e da forte presença da mitologia grego-romana na composição das lendas. A importância da literatura oral, repassada através dos novos formatos tecnológicos, possibilitarão ampliar o conhecimento científico no processo contínuo de aquisição de conhecimentos e desenvolvimento da criticidade, da capacidade reflexiva e da maturidade das suas ideias. O motivo da escolha do podcast como recurso tecnológico se deu pela facilidade do manuseio e do acesso por parte de professores e alunos, principalmente da rede pública. Contribuirão como práticas de ensino e aprendizagem voltados à leitura multissemiótica do simbolismo e da forte presença da mitologia greco-romana na composição das lendas. Os episódios estão divididos em 5 partes, com duração de até 20 minutos para cada lenda, composto por até 4 momentos. O episódio 2, A Lenda das Amazonas, composto por 3 momentos. O primeiro,
A forte presença da mitologia grego-romana numa contextualização sobre o imaginário da cultura amazônica. No segundo, caracterização da lenda das Amazonas. E no terceiro momento, as imagens semióticas na lenda. O episódio 3, A Lenda de Boromina Minari, composto por três momentos. O primeiro é compreender o simbolismo da lenda de Boromina Minari na cultura amazônica. O segundo, as ricas nuances simbólicas na lenda. E no terceiro, o simbolismo manifesto. Episódio 4, A Lenda de Rudá. No primeiro momento, teremos a contextualização da literatura oral na Amazônia. No segundo momento, caracterização da lenda de Rudá. No terceiro, a ressimbolização da semiótica na lenda. E no quarto e último, discussão sobre a lenda na cultura amazônica. E no quinto episódio será o encerramento do podcast, com três momentos. O primeiro, falando sobre o imaginário amazônico, a cultura local, a identidade amazônica e as imagens culturais, notadamente mítica, o lugar da lenda nas escolas públicas e o uso do gênero lenda como recurso pedagógico na formação, nas aulas de língua portuguesa e literatura.